10 dicas super simples para você começar a melhorar ou entender mais como gravar vídeos para o YouTube. Caso você não me conheça e caiu aqui de paraquedas, seja muito bem-vindo à Escola para YouTubers. Eu sou o Kaique Pereira e chega de enrolar, porque eu tenho 10 dicas para te passar para te ajudar a crescer o seu canal aí com os seus vídeos. Décima dica, use o que você tem. Eu quis colocar essa em primeiro, já logo pra tirar da frente aquela pergunta que a maioria das pessoas me fazem. Kaique, mas eu tenho só o celular. Kaique, mas a minha câmera do meu celular nem é tão boa assim. Kaique, dá pra ter um canal só pelo celular? Dá. Exatamente o que você tem hoje é possível você fazer um vídeo pro YouTube. Então não use como desculpa que você não tem um microfone, que você não tem aquela iluminação, não tem aquele cenário, não tem aquela câmera, porque isso são apenas desculpas que você está criando aí no seu cérebro pra não fazer ou pra adiar ainda mais um canal no YouTube. Nona dica, deixar a sua câmera parada. Na maioria dos casos, você vai querer ter a sua câmera parada para não causar um mal-estar na hora que a pessoa estiver assistindo o seu vídeo. Quando a gente está segurando a câmera, segurando o celular, por exemplo, a gente mexe muito, a gente treme, e isso tudo pode causar um mal-estar para a pessoa que está assistindo. Com exceção se a gente estiver mostrando alguma coisa realmente, que a gente estiver num lugar, andando, mostrando uma feira, aí é outros 500. Mas na maioria dos casos, por garantia, apoia seu celular em cima de um travesseiro, em cima de uma de livro, em cima de caixa, para dar a altura certinha, porque é mais garantido que as pessoas que assistiram o seu vídeo vão ter uma experiência melhor ao assistir. Oitava dica, pense no seu cenário. Da mesma forma que você prepara um roteiro, ou deveria ter preparado um roteiro, uma pauta para seguir naquele seu vídeo, nesse seu vídeo, ou seja, esse seu roteiro todo tá contando uma história. Por exemplo, como fazer um bolo de cenoura delicioso. Eu estou contando uma história sobre como fazer esse bolo delicioso. Se o meu cenário, se o que tiver atrás de mim, não tiver contando a mesma história, pode causar uma confusão, pode causar aí uma coisa que a gente chama de meio que desentender e a pessoa não se conectar totalmente com você e com o seu conteúdo. Por exemplo, a pessoa clicou numa capa que tinha um bolo lindo, maravilhoso de cenoura, mas na hora que ela abre, tô eu lá de bonezão e chinelo e a camiseta toda rasgada na minha cozinha. A minha cozinha tá uma bagunça, panela suja em cima da pia, prato, copo sujo. Então isso passa exatamente o contrário do que eu queria passar do bolo delicioso. Então isso pode fazer com que as pessoas fechem o seu canal, pode fazer até com que elas não se inscrevam, não acompanhem mais. Então cuidado, pensa bem no seu cenário. Você não precisa gastar R$1.000 para criar o seu cenário, ele só precisa estar alinhado com a sua narrativa, com o seu vídeo que você planejou. Sétima dica, cuidado com a aparência. E aqui eu não tô falando que você precisa ser bonito, mas tem que estar limpinho e arrumado, entendeu? Você não vai gravar um vídeo, que nem que eu falei lá, com a camiseta toda rasgada, com marca de ketchup e mostarda na camiseta, com aquela bola de suor debaixo do braço, aquele alface no dente que dá pra ver, aquele feijão no dente quando você dá aquele sorriso, a menos que seja proposital essas coisas que eu falei. Você tá com a camiseta rasgada porque você tá fazendo uma cena que você levou uma surra. Aí, beleza. Mas se não for a intenção ter essas coisas, não tenha, tá? Isso passa um ar de amadorismo. Sexta dica, se preocupe com o áudio. No começo desse vídeo eu falei que você podia até ter uma câmera ruim, não interessa, não sei quem, não sei o que lá. Pois é, hoje a gente consegue até passar um pouco despercebido se a nossa câmera não é muito boa. Porém, o áudio tem que estar bom, porque a gente consegue aturar um vídeo que a imagem tá ruim, mas o áudio tá beleza. Porém, a gente não atura um áudio ruim, que mal dá pra escutar a voz da pessoa, de tanto ruído e tudo mais, com uma imagem boa. E aí vem, então eu preciso comprar um microfone, preciso gastar dinheiro com isso? Não. Primeira coisa, se você conectar o fone de ouvido do seu celular e gravar com o seu fone de ouvido meio que aqui mais perto, né, com o microfone do seu fone de ouvido mais perto, isso já vai ajudar pra caramba na qualidade do seu áudio. Outra coisa, tá gravando? Tá com a janela aberta, ou tá gravando enquanto tem alguém assistindo novela na sala no último volume, ou tá com visita em casa, as visitas rindo que nem umas gralhas lá na sala e você tentando gravar vídeo. Tudo isso vai prejudicar um pouco a qualidade do seu áudio. Então é só você planejar um pouco mais o horário. Se você não tem um microfone bom, usa essa dica aí de plugar o seu fone de ouvido, que com certeza já vai melhorar 1000% o seu áudio. E outra coisa, depois que você gravou, tem vários programas no computador, pelo menos, que fazem aí uma limpeza a mais no seu áudio. Um deles que é muito bom e é específico para áudio é o Audacity. Ele é gratuito, é bem levinho e é muito fácil de mexer. Aliás, tem até um tutorial no Escola para YouTubers ensinando a limpar áudio. Vou deixar aqui no card para você. Quinta dica, tenha um roteiro para gravar o seu vídeo. Quando eu falo roteiro,
Muita gente pensa, Kaique, eu faço gameplay. Não tem como eu escrever palavra por palavra do meu gameplay. Eu não vou escrever frase por frase do que eu vou falar. Não é isso que eu quero dizer com ter um roteiro. Você pode ter uma guia, ter uma pauta, mas você tem que ter alguma coisa que guie você durante a gravação do seu vídeo, ok? Nada mais incômodo para um usuário que está buscando um vídeo do que ler lá, como fazer um bolo de cenoura em 5 passos. E aí você abre esse vídeo de bolo de cenoura e no começo tá a pessoa, olha, na semana passada eu te ensinei a dar nó ponto cruz, né? E aí, essa semana eu vi que você estava pedindo para eu fazer tal coisa e aí eu comecei a fazer. Mas na hora que eu fui fazer o meu bolo de cenoura, eu percebi que eu não tinha a forma redonda, então eu vou ter que fazer na retangular. Você vê a enrolação que é, eu cliquei para aprender a fazer um negócio logo, e já passou, sei lá, 30, 40 segundos do vídeo e não começou esse vídeo ainda. Então tem um roteiro para você ir já direto ao ponto no porquê aquela pessoa clicou no seu vídeo para aprender a fazer o bolo de cenoura. Então eu tenho que ensinar essa pessoa a fazer esse bolo de cenoura o mais rápido e da maneira mais completa possível para que não reste dúvidas para ela. E por isso que o roteiro, uma pauta, é tão importante para manter a gente na linha de raciocínio daquele vídeo e a gente não se desviar muito, porque quanto mais a gente desvia do assunto principal que a gente prometeu no título e na capa, maiores as chances dessa pessoa sair do vídeo e nunca mais se inscrever ou assistir um vídeo nosso. Quarta dica, leve o seu tempo. E essa dica aqui, ela é principalmente para quem tem vergonha da câmera, tá? Porque a gente põe pra gravar e a gente acaba ficando nervoso, a gente ainda não é muito familiarizado, não tem mais toda essa malemolência de gravar na câmera, de falar com a câmera, acaba saindo um pouco travado, um pouco robótico, a gente erra bastante. O mais importante é você saber que leve o seu tempo para gravar. Depois, você corta na edição, faz 20 vezes o começo do seu vídeo, faz 50 se for necessário. Não precisa gravar e apagar, gravar e apagar, gravar e apagar. Deixa gravando um tempão até a hora que você acertar, até a hora que você começar a se sentir confortável. Então não tenha pressa. Leva o seu tempo para fazer o seu vídeo, ok? Depois você resolve na hora de editar o seu vídeo as coisas que precisa cortar, o que vai ficar, o que não vai, beleza? Terceira dica. Assista o material antes de desmontar tudo. E essa é uma coisa que eu tenho certeza que muitos de vocês já passaram. Quantas vezes que você já gravou o seu vídeo e aí você terminou de gravar, desligou a câmera, desligou as luzes, tirou o abajur para um lado, voltou os móveis para onde que eles tinham que estar, desmontou toda a barraca, todo o cenário, e aí você foi sentar para editar e não gravou o áudio, e a câmera estava desfocada. Então, sempre dá uma verificadinha. Por mais que sejam os segundos iniciais do seu vídeo, verifica antes de desmontar tudo para evitar você gastar energia de ter que fazer tudo de novo, só que é P da vida. Porque você já gravou uma vez, vai ter que gravar tudo de novo e aí você grava com ódio na segunda vez. Então, sempre dá essa checadinha só para garantir que tá tudo certo. E aliás, deixa aqui nos comentários quem já teve que regravar um vídeo todo só porque não conferiu o raio da gravação antes de desmontar o acampamento e a tralha toda. Segunda dica, edita o seu vídeo. Eu vejo muita gente que acha que não precisa editar o vídeo. Não, mas eu falo bem na câmera, então eu termino de gravar e já clico no botão lá para subir pro YouTube. Gente, sempre é importante a gente dar uma olhadinha e limpar pausas de respiração, pausas de pensamento, aqueles isso aí tudo são coisas muito simples que podem fazer uma pessoa sair do seu vídeo. Eu tenho certeza que você também já abriu um vídeo que a pessoa a cada 2 segundos falava hoje eu vou te falar um negócio que quem me contou foi lá meus amigos lá do Instagram, né? E cara, isso começa a irritar muito e acaba levando muitos usuários a sair desse vídeo porque não tá editado, porque um simples corte resolveria esse problema, esse ruído no seu vídeo que tá impedindo das pessoas se conectarem com você. Então lembre-se, é importante você editar. E mesmo que você não for editar, pelo menos coloca no editor e assiste para ver se realmente não tem nada que você pode cortar de lá que tá a mais, que tá mais prejudicando do que ajudando o seu vídeo. E a primeira dica, use um passo a passo. Imagina você, literalmente, ter alguém para segurar você pela mão e te guiar por cada etapa da criação, postagem, análise de um vídeo. Você partir de como escrever um roteiro, de como traçar uma estratégia para o seu canal, até como fazer o seu cenário, montar a iluminação, até mesmo como gravar um vídeo, editar um vídeo. Bom, eu vou te falar então que já existe esse passo a passo validado e que, inclusive,
me guiou para conquistar mais de 1 milhão de inscritos neste canal aqui. Te interessou? Se te interessou, acessa aí youtuber360.com e vem conhecer o meu método passo a passo para que você consiga alcançar o sucesso com o seu canal sem frustração, sem ficar quebrando a cabeça. Então acessa aí youtuber360.com e vem descobrir que é possível sim viver de YouTube. Então eu te espero lá dentro do youtuber360.com ou na nossa próxima aula aqui no YouTube. E tchau!